rolada, né, Betinho? É, São Paulo é top. Betinho São Paulo é top. Agora eu vou gravar, depois eu falo mais. Até mais aí. Eu mandei um link aí, assiste pelo link aí que eu mandei. Conversando, aquela última, a
o merchan nosso pra começar o jogo. Olha lá, tá vendo certo? Thank you.